Fala galerinha do canal Glauber Cardoso, sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo nesse mega corte aqui. É tudo mega, mega produções, monte de caminhão, monte de escavadeira. E faz duas semanas já, 15 dias que estamos eu e meu irmão cortando toda essa área aqui. E olha a montanha de material que a gente está escavando. E eu estou trazendo uns ângulos novos, né? Eu vou botar a câmera em cima desse monte aqui para filmar nós fazendo esse cortezinho para vocês aí. Beleza, galera? Então você sabe o que fazer, é deixar aquele like marotão pros irmão Cardoso. E tudo de bom.
descartou. Nós vamos tentar gravar, já tô a terceira tentativa de gravar um vídeo aqui e a GoPro tá se desligando. Vamos ver se agora vai suceder nossa missão. Deixa aquele like!